Olha só como é que está esse fogão que o Frank foi chamado para consertar. Tá vendo? Como estão as chamas amarelas, fracas e amarelas. Vamos regular e depois ficará tudo perfeito. Tudo com garantia de 90 dias. Nesse caso aqui foi cobrado R$350 para regular esse fogão. Esses dois fogões que estão... cada fogão tem 4 bocas. Ligue a gente, seu horário, 6181314376 Frank. Adicione antes o número 981314376 Frank. Até a próxima.